agora vamos nós. Vamos nós? Vamos. Iogurte? Iogurte natural. Olha lá, ó. Que você tá fazendo aí? Eu tô pondo na panela aqui que eu vou pôr o leite pra esquentar uma temperatura que dá. Eu, como não tem termômetro, o leite, o dedo vai ser o termômetro. Uhum. Entendeu? E o dedo tem que falar o que pra você? Então, que tá quente. Não, então eu vou ter que colocar a mão também pra saber. Porque... É, pra saber por quê. Tá, ah, então o que que é? Um litro de leite? Um litro de leite. Você não vai ferver? Não, vou deixar numa temperatura que pode aguentar o dedo. Aguentar o dedo. É. Tá bom. Agora põe, depois do leite, que dá uma temperatura boa ali, aí a gente põe aqui. Você vai botar o quê? O iogurte e o leite em pó. Mas quanto de leite em pó que tem aí? Veja aqui. Lá. Veja lá, vamos ver quanto que tem. 40 gramas, né? 400. 400 gramas. 400 gramas de leite. 400 gramas, é. É isso mesmo que você tá acostumado. É esse pacote mesmo, é, né? É esse pacote mesmo. Ok. Aí você bota, mistura no leite. Mistura no leite. Uhum. Aí ele vai... Aí depois, a minha patroa me ensinou assim. Enrola no cobertor e põe aqui dentro. Dentro do forno? Dentro do forno. Mas o forno tem que esquentar um pouquinho não, antes, não? Não, não. Tem que estar quente a panela e tampa ela na pressão. Tampa ele na pressão. Ah, tampa na pressão. É, aí não mexe, que é pro ar ficar ali dentro. O quentinho, o né? O quentinho ficar ali dentro, daqui okay. a pouco. E aí ele vai ficar pronto no dia seguinte? No dia seguinte. Beleza. É. Eu vou pegar aqui o cobertor. É, ainda bem que é bonito, olha. Nossa, mas se fizer frio hoje à noite, Alexandrina, como você vai fazer com o Valdomiro? Ele dorme no frio e eu tenho outro. Assim não pode. Ele dorme no frio. Você tem que tratar porque bem ele. O cobertor eu vou enrolar o Danone. Deixa aqui. Você vai trocar o Valdomiro por um Danone? Um Danone. Nossa. Então, você sabe que eu sempre... Eu tô achando um litro muito pouquinho. Mas você tem mais leite aí? Tenho. Eu tô... Será que dá certo para os dois? Ué. Por causa de um ser de um, outro de outro? Eu acho melhor não misturar, não. Mas ele vai dar certo só com um. Ele só dá. Com um. Dá certo. Sim. Então é 2 litros de leite. 2 litros de leite, é. Porque você quer fazer bastante iogurte, é isso? É, eu não quero fazer só. Você não sabe fazer pouco, não, né? Não, eu vou fazer assim. É. Essa miséria. Essa fora. Já entendi. Não é o meu forte. Esse aí, Alexandrina, agora, uhum. Uma vez que tá quente, é só misturar o só iogurte, misturar o leite. Iogurte, o leite e colocar no forno. E pôr no forno. É. Só. E amanhã ele tá pronto. Você fazia isso na casa dos seus patrão, é eu isso? Eu fazia. É? Eles pediam? Aham, era. Mas uma patroa minha que me ensinou a fazer. E daí você fazia no dos outros, né? Daí eu fazia no outro lugar. Então, mas aí você pediu pra eu comprar iogurte, morango amanhã, né? É. Daí eu bato ele com morango pra você ver que fica um... Uma parte você uma pega parte, e você bate com morango. Bate com morango. E eu acostumo eu comer com ele com farinha, que fica parecendo uma coalhada. Você come com farinha? Eu como. É uma delícia. Farinha de mandioca? Aham, uhum, é uma delícia. Então nós vamos ter que comer isso amanhã. É uma delícia com farinha de mandioca. Ah, mas então acho que eu vou ter que vir um pouquinho mais cedo, né? Mais cedo. Pra comer isso com farinha. Comer isso aqui com farinha. Iogurte com farinha. Iogurte com farinha, é uma delícia. Ainda não. O fogo tá lento igual eu vou dormir. Oh, meu Deus. Ai, ai. Acho que eu sou agoniada demais, né? Pra fazer as coisas. Você é, eu vejo que o Valdomiro tá fazendo aqui, você fica de lá, parece que você tá empurrando ele. Nossa! Só com o jeito que você olha. É verdade. Ele é muito sossegado, né? Nossa, demais. Às vezes ele vai no lugar, me dá nervoso. Eu ligo. Tu não vai não, certo? Acho que é o jeito que eu fui criada, eu fui muito agitada, assim. E ficou assim, né? Eu acho que esse jeito é seu. É. Eu acho que você já nasceu assim, já. Não, eu fiquei muito agitada, assim. Tinha que fazer tudo logo, correndo. Pra ter tempo pra fazer mais coisa, mais coisa, mais coisa. É dona Ciara, é? Aham. Era muito serviço no dia, não parava. Então, mas agora eu vou te falar. Você não precisa mais correr. Por que você corre ainda? Ah, mas é porque eu faço um monte de coisa. Ó, domingo eu não parei, domingo. É? Eu não paro. Você não ia ver aquela carne de manta? Eu não fui. Ah, você não foi? Não fui, não fui. Ah. Não fui, não.
Você ficou cuidando da casa também? Eu fui limpar a geladeira, que tava muito suja, fui limpar a geladeira. Fui fazer molho de tomate com medo de... Ah, é que chegou. Que chegou os tomates, daí eu fui fazer. Hoje você leva, eu congelei, tá no congelador. Eu vou levar. Mas você pode tirar a quantidade que você quiser e você vai pôr na comida. Nossa, mas ficou tão bom também. Nossa, ficou muito bom. Mostre lá, deixa eu ver. Olha, que lindo. Olha pra aqui. Ah, até eu pus nos potes que você. Beleza. Entendeu? Então é só não esquecer de levar na só hora. Só é não esquecer. Olha tem como tá com muita salsinha. Olha, tá ele bonito. Tá muito gostoso, Chico, esse molho aqui. Tá diferente do outro que você fez? Não, tá a mesma coisa. Mesma coisa. Só que esse, pra pôr na carne, eu não coloquei açúcar nele. Legal. Não tem açúcar nele. Nem bicarbonato. Nada. Não tem nada. Só ele mesmo, só o molho. Tomate com tomate. E os temperinhos, deixa eu ver. Acho que já deu. Olha lá, Chico, tá bom? Já deu. Agora vamos. Eu quero ver a temperatura, bota na minha mão aqui. Bota aqui, vamos ver. Aí. É essa mesmo. Mamadeira de nenê, parece. Uhum. É essa? Tá certo isso? Tá certo. Você não quer misturar o leite em pó primeiro? Não? Não, o leite em pó eu ponho aqui dentro. Então joga um potinho de coalhada. De coalhada. Leite. Leite em pó. Olha aí. Nossa, eu adoro isso aqui. Pronto, agora é só tapar. Pronto? Pronto. Tá filmando? Tá filmando, Chico? Estou. Agora tem que agasalhar a panela. Agora tem que agasalhar ele. Para a pressão não. Nossa. Vamos botar para dormir. Pronto, Danone, você dorme aí. Amanhã você tá bom. Dorme que você acorda outro, gostoso. Pois é. Bem gostoso. As meninas falam. As meninas adoram isso aqui. Daí elas falam assim: mãe, eu acho que a senhora é meio doida. Pronto. Até amanhã, Danone. Até amanhã, Danone. Fica bem aí. Dorme em paz. Tá vendo como é rápido, Danone? E aí, Alexandrina? Vamos tirar o Danone, que tá enrolado no cobertor. O iogurte ficou a noite inteira aí. Ficou a noite inteira aqui, ó. Vamos ver a cara dele. Ai. Ainda bem que hoje a noite não fez frio, né? Não fez. Ninguém sentiu falta do cobertor. Ó, ainda tá morninho, ó. Tá morno? Tá vendo? Meu Deus. É que o cobertor conserva, segura, tá vendo? Segura mesmo, né? Segura mesmo, filho. Ele tá pesado. Aqui, ó. Aqui, Chico. Tá duro? Vamos ver. Tá. Deu certo. Aí, ó. Ó. Uau, deixa eu ver. Ó. Uhum. É isso mesmo? É isso mesmo. Beleza. Agora vamos pôr aqui. Aí é só gelar, né? Botar pra gelar. É. Olha. Aqui, se quiser, pra fazer ele durinho, tipo um queijo, só é pôr na peneira, escorre o soro. Mas eu não faço isso porque é um desperdício. Desperdício do soro, é, né? É desperdício do soro. Ah, mas pode tomar o soro da pessoa. Nossa, isso aqui é a mesma coisa do Danone, aquele que compra pronto. Bate com morango ou com pêssego. Uh-huh. Ou com mamão. E banana. Legal. É uma delícia. Eu fazia pra vender isso aí, sabia, Alexandre? Sério? É. O cavaco era você que fazia. Isso aí eu fazia pra vender. Olha, menino, que da hora. Eu fazia pros meus pequenos tomar quando era criança. É, eu tô fazendo. A minha filha me ensinou a fazer de inhame. Eu vou fazer agora, vou cozinhar o inhame. Ah, você vai fazer um de inhame agora? Um inhame. Só que o inhame tem que cozinhar porque é pra bebezinho. Uhum. Tipo assim, pra bebezinho. Vou aproveitar. Legal. Bem. Então agora a gente vai deixar isso na geladeira pra depois experimentar, né? Depois experimentar, é. Porque ele tá quente ainda. É perigoso queimar a língua, né? Não queima. Ele é gostoso, você põe aqui numa caneca, põe açúcar e põe farinha. É uma delícia, farinha. Ah, eu quero ver você comendo com farinha isso aí. É uma delícia. E é muito bom pra saúde. Lá na minha. Uhum,
lá na minha patroa, ela fazia e guardava no dia seguinte, quando eu chegasse lá, ela me dava pra eu comer com farinha, porque eu gostava de comer com farinha. Oi, Chica, é uma delícia. Você vai fazer o que agora? Eu vou pôr um pouquinho aqui pra comer com farinha. Ah, você vai comer quente assim? É. Opa. Mas então você vai experimentar, eu quero experimentar também. Ah, então com tá farinha. Bom. Com farinha. Que eu nunca comi com farinha. Nossa, é uma delícia. Nossa, ela já bota logo um pote inteiro. É coisa baiana. É porque eu não tomei café. É coisa de baiana, porque eu nunca vi farinha também. Ah, mas é. É coisa da Bahia, porque na Bahia a gente comia coalhada de leite com farinha. É mesmo? É, não, mas só como daqui... Pra mim, né? Pra mim é só vou experimentar uma colher. Ah, só uma colher? É, não precisa de tudo isso, não. Nossa. Não, porque na Bahia, porque aqui não tem o leite, né, pra fazer coalhada. É o leite de verdade, né? O leite de verdade. Não, porque a coalhada, elas deixam sem fazer nada. É, de um dia pra outro. De um dia pro outro. A coalhada faz sozinha. Aham. No calor. Deixa eu pôr. Não precisa do coalho? Não. Não, a coalhada ela faz sozinha, não precisa coalho nem nada, não. Se chama coalhada. É. Mas como mas tem que ser o leite puro da vaca mesmo. É, porque senão já vem com pasteurizado, não fica bom. Não. É, não fica bom não. Eu ia tirar uma colher do seu, Alessandrine, pra comer. Ah, é? É. Ele come tiquinho só, gente. Nossa. Ela não aprendeu ainda que eu como. Eu não. Não tem... O meu é meu. O seu é seu. É meu, o seu é seu. Adriana, você não quer experimentar também? Não, em casa o meu é meu e o seu é meu também. Não. Ó, Chico. Pode pôr um pouquinho de açúcar? No seu, você vai... Metade disso aí. Tá bom. Aí. A farinha você pode botar quanto quiser. Não, a farinha pra você? Você quer com farinha? Eu quero, é lógico, eu quero com farinha. Ah? Eu quero ver como que é com farinha. Depois você vai bater com iogurte, com morango, né? Pra gente ver. Olha. Beleza. Deixa eu ver se já tá bom de açúcar. Vai que delícia, Chica. É, tá bom? Mas menino, que eu faço nada ruim. Mas menino. Não, mas às vezes tá errado. Quer ver? Gente, tá linda. Linda? Nossa, Manicé. Olha a textura. Ele tá falou linda. Assim. Põe pra mim também, farinha, por favor. Olha lá, ó. Pô, mais? Não, porque o seu é pouquinho, senão vai endurecer. Ah, é? É. O seu é bem pouquinho. Eu gosto de comida seca. Ah, não, mas aí também... Você não vê como eu sou seco? Pois é, né? Chico, olha que delícia. Olha. Experimente aí que eu quero ver. Nossa. Se não tá muito azedo esse negócio. Não, que azedo, não tá não. Tá uma delícia. Eu vou roubar uma coisa. Uhum. Vou roubar um morango. Chico, olha que delícia. Tá bom? Come o seu pra você ver. Eu vou comer não, eu quero primeiro. Depois alguém vai filmar eu comendo. Eu filmo. Olha. Ai, que delícia. Uma delícia, Adriana. Pensa numa delícia. Passa. Tô pensando já. Tô pensando já. É bom que mostrar sua cara. Saudade da Bahia. Ah, mas você não comia isso na Bahia? Eu comia coalhada. Ah, você comia coalhada. Coalhada a gente comia. Com farinha? Com farinha. A gente colocava aquele panelão de leite pra coalhar. Uh-huh. No dia seguinte tava durinho, assim, igual uma pedra. Uh-huh. É, Bahia comia. Comia aqui não esse, tem então. Leite. Uh-huh. Aqui não tem leite bom, só tem de caixinha, não tem leite de vaca. Então assim. Por isso que a gente morto, faz assim. É, leite morto, é. Com leite morto não dá pra fazer, mas não. Ele vai viver agora. Vai reviver na barriga da gente. Eu nem tomei café, porque eu ia experimentar isso aqui. Dá pra fazer um monte de coisa com coalhada bendita. Assim, tem receita de pão com coalhada, de... É, tem muita. Você usa pra mais alguma coisa, Alessandrina? Coalhada? Esse daqui? É, esse da eu nome. Como com farinha e bato no, com morango. Com morango, só isso. Com mamão, com qualquer coisa. Mas tem gente que faz salada e coloca ele em cima, assim, como tá. Isso, tempero, tipo assim, né? É. Eu já vi. Com pepino. Azeite, põe um pouquinho de alho, azeite, tá bom. Muito bom. Quem vai filmar, eu? Uma delícia. Você? Agora eu tô mais forte. É. Mais forte ainda? Mais forte. Afe Maria. Menino, eu fui vestir uma roupa ali e não entrou. Ô, louco! Tá aparecendo ou tá muito escuro? Tá escuro, você quer mudar não, de lugar? Não, então tem que mudar de lugar, né? Tem que ficar aqui, ó. Uhum. Tem que ficar aqui do lado da atriz principal. Isso. Tá muito gostoso. Vamos ver.
Nossa, fica bom com farinha. Sabe que é bom e fica bom dando um coco ralado? Tô gostoso, gente. Tô falando? Tô falando, Chico. Mas menino. Mas menino. Eu não sei como que você consegue fazer essas coisas assim. Pois parece que vai dar tudo errado. Não, filho, mas não. E fica bom. Fica mas bom. Menino. É com farinha é uma delícia. Eu adoro. Tem uma pátria lá na Uba Nova que ela guardava pra mim. Que eu... Alexandre, você não sabe o que eu guardei pra você. Eu digo o quê? Iogurte pra você comer com farinha. Eu adoro ela. Mas, gente, daqui a pouco a gente dá os abraços. É. Que agora a gente vai fazer o cupim do Valdomiro. É. Depois a gente faz o seu inhame. É. Depois a gente volta pra dar os abraços pra você desse vídeo aí. É, gente. Tá bom? É, que agora a gente tá com a barriga cheinha de iogurte natural. Com agora farinha. A baiana vai fazer a cesta dela. Coisa pra fazer o Danone? O que tu quer fazer agora, Alexandrina? O Danonezinho da criança. O Danone de criança? Não, é o Danone com inhame. O inhame. Não tem nada com iogurte agora. Não, né? Só inhame. Então nós vamos fazer uma comida, uma papinha pra criança. Uma papinha pra criança. Vambora então. Onde você aprendeu isso aí, Alexandrina, essa história de inhame? Foi a minha amiga da Loi que ensinou. E eu dava pro Murilo com pequenininho. Quando o Murilo era pequeno, dava. É, com 6 meses. Agora eu tô dando pro Benjamin. Isso aí é tipo aquelas papinhas que já vem pronta naqueles vidrinhos, não é isso? É um iogurte natural pra criança. É, mas não tem nada de iogurte aí, de leite, né? Na verdade. Não, porque vai a fruta. É fruta e inhame. É fruta e inhame. Ok, como é que faz isso aí então? Então, põe pra cozinhar. Aí depois passa na peneira. Cozinha junto as frutas, não? Não. Só a manga não cozinha. A manga não é cozida? Não. A manga você descasca e passa na peneira junto com isso aqui. Quer dizer, a manga ou qualquer outra fruta? Ou qualquer outra fruta, menos o morango e aquele caqui, não é bom. Caqui também não é bom? Não, porque ele... O morango, porque diz que há aquele... Coisa, água tóxica, sei lá como é que chama. Agrotóxico. Ah, porque tem muito água tóxica. É. Que ó. Então você cozinha o inhame, passa na peneira. Na peneira. Depois você amassa um pouco de fruta depois e mistura os dois. Depois amassa a manga junto com o inhame. Tá. Aí ele vai ficar uma papinha pra criança. Quem quiser fazer, é saudável. E tu bota um pouco de sal, açúcar, alguma coisa? Não, não põe nada. Não põe nada, não põe acho nada que é bom. Não põe nada, porque a manga já é doce. Isso mesmo. Alexandrina, caminhou hoje? Como? Não, você tem que ir de madrugada, então. Nossa. Antes de acordar, você vai. Antes de acordar. Só se for. Hoje eu levantei cedo e fui lavar roupa. Ah, é? 5:30 eu tava então, lá embaixo. Então, quando você tá lavando com o braço, você vai levantando a perna, assim, Entendeu? É mesmo. Que nem se fosse na esteira, na academia. Ah, meu Deus do céu. Esse dia tá puxado pra fazer caminhada, Chico. Tá puxado, né? Tá puxado. Então tem que arrumar uma bicicleta pra ela. Mas eu nem sei andar de bicicleta. Não, aquela bicicleta de fazer ginástica. Aquela que fica parada. É. Que aí você pode ficar até vendo sua novela e fazendo a bicicleta. É mesmo. Mas onde que vai caber isso na sala da Alexandrina? Aqui tem um trambolho. Eu vou ter que tirar o sofá. É, tira o sofá e deixa a bicicleta. Não, bota ali na hora de ver televisão. É, na hora de ver televisão. É mesmo, Adriana. Ela tem rodinha pra Então vamos pedir uma bicicleta ergométrica pra Alexandrina, porque ela não tem tempo de caminhar. Não tenho tempo. E precisa ter saúde, tem que fazer exercício. Pois é, né, menina? Ok, agora deixa cozinhar. Deixa cozinhando aqui. Essa água aí você vai jogar fora, né? Não, deixa secar. Ah, deixa secar? Deixa secar, é. Nossa. Não vai jogar fora não, porque já tira a vitamina do inhame. Isso, posso dar palpite então? Pode. Então bote menos água. Não, porque ele é duro, Chico, ele tem que é duro? Amolecer. Ele vai cozinhar com essa água toda. Tá bom, ok. Ai, Chico. Bom, palpite eu dei, né? Deu, mas não vai levar. Furado. Mas ela é rebelde, não furou vai. Furou seu palpite. Ah, é. Hoje furou, hoje Chico. Não deu. O seu palpite hoje furou.
líquido, né? É. Olha. É igual aquele iogurte de bebê. É. Aí, aí, tá vendo como fica? É, ficou um... Quer pôr açúcar? Eu não. Agora toma sem açúcar. Eu quero entender por que, que a gente tem que esperar depois do almoço. Não, comer. Você quiser tomar agora, você toma, mas a posso? Barriguinha vai estar muito cheia para comer o almoço depois. Não, mas eu quero só experimentar. Tá bom, eu vou dar pra experimentar. Neném quer papá. Ah, nenenzinho. Não sabe esperar, não. Olha o caricizinho. Ah, que legal. Bota no cálice. Boa. Eu também vou experimentar nesse cálice. Nesse cálicezinho. É, mas eu dou um pedaço pra tá você. Tá sem açúcar, viu? Sem açúcar. Vai ser melhor sem açúcar. Porque chato gosta sem açúcar. É. É. Então filma lá, nós. Tá louco. Beleza? Tá filmando? Tá filmando? Tá filmando, Adriana? Eu tô sentindo o cheiro do iogurte daqui. É. Tá cheiroso. Uhum. É mais gostoso com açúcar. Tá vendo aí? Você tá vendo? É. Não, você vai querer com açúcar? Não. Se ela vai botar docinho, não, mas tá bom. Ah, tá. Não, deixa assim quem quiser que põe. Isso, né? Ó, gente, tá gostoso. Mas com açúcar é melhor. É. Mas é que eu não quero estragar meu apetite pro o cupim do Valdomiro, entendeu? Ah, tá. Por isso que eu não botei açúcar. Tá bom. Entendeu? Tá bom. Tá bom. Vai lá. Olha o cheiro. Ai, não, não precisa nem de açúcar, nem de adoçante. Delícia. Então, eu acho. Nossa. Ó, e ele vai endurecendo, ó. Ele endurece depois? Vai endurecendo. Quando botar na geladeira vai ficar mais cremoso. Ele fica consistente. Ele tá bem gostoso. Nossa, uma delícia. Alessandrina, mais uma receita, parabéns. Obrigada. Dá até pra congelar e fazer de conta que é sorvetinho. Sorvetinho, é. É. Muito bom. Fica filmando, eu tô lambendo. Olha, se quiser fazer... Não é pra filmar. Ah, não é pra filmar? Não, eu vou lamber. Viu, se quiser fazer aquele... Fala. Aquele que tipo. Mais um pouquinho pra mim. Que chupa, sei lá. Chup-chup. É. Geladinho. Geladinho, pode fazer. Ah, é mesmo? Uhum. Pode fazer. Aí fica uma delícia. Põe açúcar. Só que tem que pôr açúcar. É. Senão a criança joga fora. É, não, geladinho tem que ter açúcar. É. Né? Vai ficar. De nada. Aí, Alexandrina, tá bom. Secou a água do inhame. Secou, tá bom. Vamos. Já desligou, né? Eu desliguei, é. É. Desliguei, você demorou pra chegar, eu desliguei. Pois é, né? Fiz bem ou fiz mal? Não, fez bem. Ah. Alexandrina, a manga precisa estar bem madura, né? É, essa daqui porque tá. Senão ela não... É, senão não dá certo também. E essa manga é de e sem fiapo, de preferência né? Essa manga aqui, manga espada, né? Palmer. Palmer. Eu acho que ela não tem fiapo, né? Ela não tem fiapo, de preferência essa manga aqui. Olha, Alexandrina. Como será que as mães faziam quando não tinha essas peneirinhas para dar comida para as crianças, hein? Então, as minhas, eu não precisava de peneirinha. Às vezes não tinha peneirinha, eu pegava um pano, assim, ralinho, e aqui, ó, põe assim, o pano aqui. Ah. Aqui. E a farinha tava em outra vasilha aqui. Aí você vai passando a farinha aqui. Aí depois o pó da farinha tá todo aqui. Ah, passava uma parte pra dentro. É, passa uma parte pra dentro. Uhum. Você quer ver passando? Depois, eu queria, é interessante. Com a farinha de mandioca? Com a farinha de mandioca. É, e eu fazia o mingau pra elas. Com esse que foi peneirado com que ficou dentro? Com esse que foi peneirado, com aquele pozinho. Ah, tá. Eu fazia pra elas, e elas comiam. Ah, que legal. É, não precisava depois. Passava arroz no moinho pra dar pra elas. A farinha de arroz. Que moinho? Moinho de carne? Aqueles? Pode ser aquele pequenininho ou grande. Ó. Oh, tá vendo que ele tem um risguinho, o inhame? Tem. Então, isso aqui é bom para os ossos. Até pra gente mesmo. Você faz uma sopa de inhame? Nossa, mãe do céu. Eu vou experimentar um pouquinho. Experimente. Vou pegar um tiquinho. Qualquer dia. É gostoso. É. A gente vai estar comprando, porque o pé de galinha serve para cartilagem dos ossos, das pernas.
o pé de galinha. Daí a gente vai estar ensinando a fazer como que faz o pé de galinha. Tem gente que tem nojo de comer, mas é um santo remédio para os ossos. Legal. Vamos marcar mais essa receita aí. É. Pé de galinha para os ossos. Para os ossos. Vem aqui, ó. Delícia. Tá pronto para as crianças, gente. Ó, faz e dá para os seus filhos, bebezinho, que é um santo remédio isso aqui. Os ossos. Quer experimentar? Eu quero, mas igual o Chico, um tiquinho de nada. Olha o tiquinho dela. Ai, eu sou exagerada. Ela não tem tico. Eu não tenho tico. Ó. É muito gostoso. Que essa daqui não tenha tanto pó igual o de lá tinha. É. Porque o de lá a gente que fazia farinha. Chico, só vou olhar só, tá? Tá. Aqui. Como é que você faz isso? Já vou lavar um pouco de louça aqui, né? Pera aí. Não, não espera não, vou lavar. Aqui era pra fazer as papinhas das meninas quando era pequena. Porque não tinha maisena, não tinha cremogema, não tinha nada. Aí, aqui, eu quero, pra ficar mais fortezinha, quando não tinha leite, eu quebrava uma gema de ovo. Aí ficava forte. Elas andavam rapidinho. Que nada, filha. Eu gosto disso aqui, Adriana, o café, o mingau de café com leite no frio. É. Dá um calor. Deixa eu ver esse como é que é. Olha aqui. Nossa, isso foi um monte. Tá vendo? Esse pozinho aqui, ó. Nossa, fica bem fininho. Bem fininho. Isso aqui é uma delícia, o mingau disso aqui. Ah, bota um pouquinho na minha mão aqui, quero ver como que olha é. Olha aí, ó. Um pozinho. As meninas comeu muito isso aqui. Nossa, é diferente. É. Porque ele não é crocante. Não é crocante. É um talco. Tá vendo? Põe na sua mão, você vê. É um pozinho, pode ver. Um pouquinho só. É. Ai, é um pozinho. É. Fazia, é um talquinho. Fazia e dava na mamadeira. Assim. Tá botando bumbum na criança. É. Misturava com água. Fazia com, água ou com leite. Uhum, e aí você... fazia o... Mas você que imaginou isso? Hã? Ou alguém te ensinou? Porque não tinha o que dar. Tá, mas você aprendeu com alguém ou você tirou da sua cabeça? A avó das meninas me ensinava. A avó das meninas. É, cessava. Cessava a farinha. Que coisa bonitinha. É, cessava a farinha. Que legal, gostei disso aí, Valestrinha. Aí, ó. Tá vendo? Isso aqui pra gente grande, isso é uma delícia. Fazer é gostoso. É muito gostoso isso aqui. Eu dava. Ai, mãe. Eu já fazia de monte. De bastante. De bastante, deixava. Deixava de bastante. Enchia uma lata, deixava pra semana toda. Aí gente, depois fazia de novo. É. Porque não tinha. Não tinha outra. Não morria de fome. Todo mundo na Bahia fazia isso aqui, ó. Hoje não trouxe nada pra mostrar? Não, de comer? É. Não, a gente vai falar de outra coisa, deixa eu ver. Ah, tá. Bom, pessoal, depois de ter experimentado o iogurte, o Danone. O Danone. É, o iogurte natural que a gente fez, que eu fiz. Isso. Com leite, iogurte natural, leite em pó e leite de caixinha. Isso. Porque não tem leite de vaca natural. E depois de ter batido no liquidificador com morango, né? Com morango. Que pode bater com outras frutas também, né? É, não quer pegar um pouquinho pra mostrar? Não, mas já, aí eu boto a cena na hora que estiver tá falando, eu mostro. Beleza. Como que é. Beleza. E depois você ensinou pra gente uma papinha de nenê, né? É, iogurte de nenê com inhame e manga. Eu coloquei inhame e manga, mas pode estar pondo mamão, banana e pêssego. Só não é bom pôr o morango, e o... Por causa do agrotóxico. É. E o... coisa. Aquele outro. Caqui. Caqui que você não gosta. Não é bom, também. É. Legal. É. Esses daí não é bom. Então, e a Alexandrina mostrou um truque bem legal que eu gostei, viu? Achei muito legal. De passar a farinha no pano, né? Pra dar papinha pra criança também. A farinha de mandioca. Que eu fazia para minha filha quando não tinha outra farinha. É uma delícia, gente. Fica bem fininha. Então, aí agora que nós já estamos mais fortes com essas comidas, nossa, super poderosas da Alexandrina. E sentindo o cheiro do... Sentindo o cheiro do cupim do Valdomiro. Do Valdomiro. Então nós vamos dar um abraço para vocês. Primeiro os seus abraços.
Então, o Igor de Paulo Afonso. O Igor de Paulo Afonso, um abraço. A Ana de Santos. Um abraço. Quem tem mais aí? Não, não. Já foi. Acabou? Acabou. Só eram esses dois. Era só os meus agora. É. Então tá bom. E os outros, que, pra todos os outros, um abraço. Mas pera aí que tem os meus ainda. Ah, então. Mas eu tô falando os meus. Ah, ah, mas se os seus fãs são os meus também. Ó, o Igor. Não, já falou, já falou. Já falou? Bom, um abraço agora para Rosana de Santa Bárbara do Oeste. Um abraço. Simone de Curitiba, Paraná. Um abraço. A Leia de Igatu, Ceará. Um abraço. A Dalva de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço. O Natani César, que não falou de onde que era. Um abraço. A Raquel Cruvinel de Franca, São Paulo. Um abraço. A Cleuma e a Lídia Marcato de Sorocaba. Um abraço. É, Dona Rosalina Trabuco, avó da Carol da Bahia. Um abraço. O Toshio Ruon do Japão. Um abraço. Ricardo e Roseli de Itanhaém, São Paulo. Um abraço. Marluce Ramos de Vitória, Espírito Santo. Um abraço. Lourdes de Martinópolis, São Paulo. Um abraço. Fábio de Formosa, Goiás. Um abraço. Nossa, a lista é grande hoje, hein? Cléo da Casa Verde Alta, um São Paulo. Jerônimo de Barra Mansa, Rio de Janeiro. A Lu Suzaite, da Bahia. Marcelo de Cajamar. Um abraço. Regina Barbosa de Osasco. Um abraço. E o Eliezer do Japão, que ensinou a fazer a massa de pastel. Um abraço. Que o Eliezer quer que você e o Valdomiro façam a massa de pastel e fique muito rico. Ah, um abraço. Um abraço pra eles também. Você quer fazer, Valdomiro? Como que é a massa de pastel? É massa de pastel de pastelaria japonesa. Uma especial, ele falou assim que tem um segredo que ninguém passa e ele tá passando pra nós. Pra ele perguntou rico. Se vocês querem aprender. Quer? Ah, o Valdomiro quer então. É. Então eu vou passar a receita pra eles e vou cobrar deles fazendo. E só eles que vão roubar na rua. Tem que vender na rua. Você sai vendendo na rua ou não? Não, sou mal vendedor. É? Isso aí não. Então tem que contratar alguém pra vender. É. Pode ser a Loi. Pode ser, pode ser. Não, a gente vem, a gente arruma. A gente arruma o comprador. Eu não sei todo mundo, eu vendo. Aí, ó, eu vou mais a Adriana vender porque eu não sei fazer conta. Eu fico chamando o povo e vendendo. Então, eu não sei fazer conta. Eu chamo gente. O povo e vendo. Olha, Elias, parece que... Ela faz conta de dinheiro só. É. Hã? Ela faz conta de dinheiro, né? Claro. É. Ela faz a conta, ela faz conta do dinheiro, né? Olha, parece que deu certo a sua receita, a sua ideia. Obrigado, viu? Obrigado. Então, pessoal, um abraço pra todo mundo. Um abraço. Fica a nossa energia. Que Deus abençoe a vocês, continue abençoando cada vez mais. Hoje e sempre. Quem quiser contribuir para a Casa da Alexandrina, os dados da conta bancária vão aparecer no fim do vídeo. Gente, obrigado. Um beijo. Até a próxima. Até.